Voltamos com o segundo tempo das notícias esportivas e os jogos da rodada, né, que marcaram a noite, Rodrigo. Pois é, a noite de abertura do Campeonato Pernambucano. Agora a gente vai mostrar, Meire, o jogo lá da Ilha do Retiro, né? Foi um show do torcedor do Sport. Mais de 25 mil rubro-negros viram o Leão bater o América de forma magrinha. Vamos aos destaques aí do jogo. Começou com esse gol polêmico. A falta foi lá atrás, o Carlinhos Bala pegou a bola lá na frente e bateu. Ciro devolveu, o Bala entrou na área, bateu cruzado, o Gleidson não alcançou, 1-0 para o Sport. O primeiro gol do Campeonato Pernambucano de 2011 foi marcado pelo Carlinhos Bala. Você está vendo aí, né? Olha só, a falta foi lá atrás, o América reclamou impedimento, o Carlinhos estava um pouquinho na frente também. E o Givaldo, 37 anos, último dele como profissional, foi expulso por reclamação logo em seguida. Germano tocou na bola aí, fez esse gol, mas o Germano saiu de trás. Estava em posição legal e por isso o gol foi anulado de forma errônea. Nesse aí também, viu, Meire? O Mercante viu falta do Douglas em cima do André Leone. Mas não foi falta não, olha só, o Douglas subiu sozinho, não empurrou o Leone. Então foi um jogo marcado por muita polêmica, esse de abertura do Pernambucano. O jogo foi mais cedo, o Sport venceu por 1-0. O Sport não tem nada a ver com a arbitragem, né? Venceu a partida, mas o pessoal do América tá na bronca com a arbitragem. A gente pode dizer que o América fez uma boa partida, porque sem um jogador e com tantas polêmicas. Exatamente, logo no comecinho, né? O Givaldo foi expulso, logo no começo, 6 minutos do primeiro tempo, pintou o cartão vermelho para ele, e aí o América fez todo o restante do jogo com um jogador a menos. Então, realmente foi um jogo bom do América, apesar da derrota, né? Pois é. Vamos lá agora falar do outro